Ok, então o propósito aqui é dar uma explicada para vocês no trabalho, tá certo? Então, no aqui está escrito trabalho, mas é laboratório. Peraí. Ai, caramba. Esse é o 3, né? Ou é o 4? É 4. Então, esse é o laboratório do Resta 1, tá? Vocês devem ter entendido o jogo pelo vídeo aqui, pela animação, né? Vocês têm que fazer sempre uma pecinha, tem que pular outra pecinha, comer a outra pecinha, vamos dizer assim. E a ideia é que o cara vai fazer os movimentos até só sobrar uma peça. Vocês já jogaram isso, não? É um dos jogos que dá mais raiva na vida. Façam isso, gente. Um dia que você tiver de bobeira, assim, naquele sítio, né? Sem nada para fazer, tá tendo churrasco, mas você tá lá de bobeira, joga isso aí. Vai mudar a sua vida. Você vai ficar com vontade de jogar o tabuleiro pela janela. Então o jogo é esse aí, tá certo? E você vai simular o jogo, tudo bem? Bom, eu não tive tempo de mu mudar todas as imagens, mas na verdade vocês não vão precisar mais botar essas linhas e colunas, tá certo? Eu mudei isso. Na verdade, o tabuleiro ele vai ser printado assim, ó. Então essa imagem está desatualizada. Ele vai ser printado dessa maneira aqui, ó. As posições, as letras. Você não vai precisar, é desse jeito aqui, tá certo? Então aqui eu descrevo a entrada do programa. Você sempre parte do pressuposto que o tabuleiro sempre começa assim, cheio, né? Então cada movimento sempre vai dizer qual é a casa de origem, dois pontos, a casa de destino, certo? E aí você vai mover a peça, tudo bem? Daí. A saída também vai ser gerada, então eu falo sempre de uma classe toolkit, certo? Então, tal como eu fiz no da lombriga, eu criei aqui para vocês, tem aqui uma classe toolkit, certo? E nessa classe toolkit, essa daqui, ela é um pouco mais sofisticada do que a outra, tá certo? Então, ela tem um método start, onde você tem que dizer qual é o caminho do arquivo de entrada e qual é o caminho do arquivo de saída. Tá certo? Caminho completo. Para fins de teste, se você colocar nulo no parâmetro, uma string, na verdade, depois eu vou explicar, ela é uma classe especial. Ela pode ter um ponteiro nulo. Se você colocar nulo, ele usa o padrão. Qual é o padrão? Ele tem um caminho aqui do pacote, né? E ele vai pegar commands na entrada e results na saída. Mas isso aqui é só para vocês fazerem os testes agora, tá certo? Mas na prática você vai informar quais são os caminhos completos e o sistema vai pegar isso, tá? Bom, então vocês podem ver usando o start aqui, ó. Isso aqui tá muito parecido com o da lombriga. Eu dei para vocês, tem aí já nesse diretório que eu dei o caminho, um esqueleto do que vocês vão montar, tá certo? Então nesse esqueleto, eu falei que você tem que ter um método estático chamado executa jogo, tá? Esse método recebe a string de entrada e a string de saída, tá? Para testar, eu mandei a minha classe main chamar ele com nulo. Aí nulo ele vai pegar o arquivo default, o arquivo na posição default, tá certo? Tá. Aí eu mostro como é que é a entrada. A entrada você dá esse retrieve commands, certo? E ele vai retornar, ele vai ler o arquivo CSV e vai retornar em cada linha um movimento origem, dois pontos, destino. Tanto que, deixa eu até dar uma melhorada aqui. Deixa eu botar assim. Vocês sabiam que se vocês escrever SISO e der CTRL espaço, ele faz isso? Fala a verdade, hein? Agora vocês estão felizes, não estão? Entrada.
Então, vamos lá. A entrada e aqui... Eu vou botar primeira saída. É a primeira porque eu não coloquei todas aqui e aqui eu não tô. Aqui eu tô. É que nem eu fiz na lombriga, eu gerei artificialmente, tá certo? Então se você der um play aqui, você vai ver qual foi a entrada. A entrada foi isso aqui, ó. Por quê? Porque tem um arquivo CSV aqui, certo? Que é esse command CSV aqui, que tem a entrada. Cada linha desse arquivo, ele tem a origem, dois pontos, destino. Origem, dois pontos, destino. Origem, dois pontos, destino. Tudo bem? Sussa? Tá. Aí agora, tudo bem. Aí, o que, que vai acontecer? Você vai ler esse arquivo de entrada que tem as movimentações, certo? E o que, que você vai fazer? Você vai gerando uma saída para cada estado novo do tabuleiro, tá certo? Então, como é que é essa saída? Aqui tem um método chamado writeBoard, tá? WriteBoard. Esse método writeBoard, ele grava um único estado do tabuleiro, o que significa que no seu lab você vai chamar ele várias vezes. Ele vai ser chamado uma vez para cada snapshot, para cada movimento que você fez. Tá claro para todo mundo? O writeBoard, ele recebe dois parâmetros. O primeiro parâmetro é um título, tá? E o segundo parâmetro é um array, é um vetor de vetores e caracteres. Eu acho que eu não expliquei isso, eu não sei se eu expliquei isso na aula do Java, mas assim, ó. Para fazer vetor de duas dimensões em Java, você bota duas vezes o colchete assim, ó. Na verdade, não existe vetor de duas dimensões em Java, tá? O que existe é um vetor em que cada posição é um outro vetor, certo? Mas isso não é a mesma coisa que um vetor de duas dimensões? Em termos de representação de memória, não. É diferente, tá certo? Depois eu posso mostrar os detalhes para vocês, mas o uso é igual. Você pode imaginar que isso é uma matriz, tá certo? E não lembro se em C é assim também. É assim também? C? Eu não lembro. Agora é assim também, né? Então, sucesso. Então, aqui eu tenho uma matriz de caracteres. Tudo bem? E aí, nessa matriz de caracteres, cada posição é uma daquelas posições do tabuleiro. Tudo bem? Aí você vai entregar para ela o título e o board. E ele grava. Note que você não precisa fazer nenhuma firula aqui, porque ele mesmo, na hora de gerar o arquivo, tá? Então eu dei o writeBoard aqui, ó. Ele já gera o arquivo do jeito que eu quero, tá? Então, por exemplo, peraí. Ele mesmo já põe para mim esse sustenido antes do título aqui. E já grava tudo certinho do jeito que eu quero. Então você não vai colocar nada. Você só vai escrever o título e o board. E ele monta para você aquilo ali. Certo? Então você tá vendo que aqui, ó, eu peço para colocar desse jeito. Só que o writeBoard já faz isso para você. Tá? Já põe esse sustenido no começo ali. Tudo bem? Bom, bacana. Aí, no estado seguinte, você vai botar... O seu título, que você vai passar como título para o writeBoard, vai ser o source, ponto e vírgula, target. Eu mudei isso, tá? Quem estava lendo o anunciado, estava com um formato um pouco diferente, eu ajustei esse formato. É tudo numa linha só. Então você vai montar essa linha e você vai passar como título para o writeBoard. Todo mundo entendeu? E aí grava o tabuleiro. E é isso que vocês têm que entregar, tá? Bom... Agora, olha só, vocês têm que tentar fazer isso da melhor forma possível orientada a objetos, tá certo? Então, eu queria que vocês tentassem imaginar, se vocês pensam esse problema orientado a objeto, como é que vocês fariam ele? O que que, se vocês tentassem pensar como objetos, o que que vocês fariam?
Eu acho que eu não coloquei aqui, mas deveria ter aqui uma. Eu acho que a gente colocou depois essa especificação, né, de classe e objetos. Deixa eu ver aqui. Hã? Não, aqui a gente está falando só da classe que a gente vai chamar, né? Mas o que a gente. Tem uma especificação. Isso está para frente, não está? Não, mas eu acho que nesse aí a gente também já tinha alguma coisa, não tinha? Espera aí, deixa eu dar uma olhada aqui, só um instantinho, gente. Porque eu acho que, pelo que eu me lembro, né? Pelo que eu me lembro, então, gente, assim, eu gostaria que vocês tentassem fazer da seguinte maneira, tá? Porque eu vou fazer uma exigência, depois eu escrevo aqui, mas eu queria que vocês fizessem da seguinte maneira. Eu queria que cada peça do tabuleiro, tá? Porque senão isso aqui vai virar um trabalho de estrutura de dados, né? E não é isso que eu quero, né? Eu quero que cada peça do tabuleiro seja um objeto de uma classe, certo? E o tabuleiro seja um outro objeto de outra classe, certo? E aí você vai chamar um método, tá certo? Ou no tabuleiro ou na peça. A gente tinha feito a peça, né? A gente chama o método da peça e a peça se move, isso, né? Então você vai chamar um método na peça pedindo para ela se mover. E ela vai falar para o tabuleiro: eu quero me mover, e o tabuleiro muda ela de posição. Tá? Eu vou escrever isso. Ok? Então, lembra que a gente deu uma aula de relacionamento, não é isso? Então você imagina que são dois objetos. Um objeto é o tabuleiro, o outro objeto é a peça. Certo? A classe peça vai ter um método: mova-se de tal lugar para tal lugar. Tá certo? Esse cara vai falar para o tabuleiro: tabuleiro, eu quero que você me mova de tal lugar para tal lugar. Tá? Na verdade, você não vai dizer de tal lugar para tal lugar, porque a peça já sabe onde ela está, né? Ela já sabe. Você diz: peça, mova-se para tal lugar. Aí ela se move, ela pede para o tabuleiro e o tabuleiro move ela, porque é o tabuleiro que controla ela. Né? Tudo bem? Eu vou escrever isso aqui, mas essa é a pegada. Tudo bem? Legal. A história da arquitetura, tá? Desculpe apresentar isso meio depois de já começado o lab, mas é porque a gente resolveu. Como esse semestre vai ter uma prova, eu vou cortar uma das etapas de laboratório de vocês. E a gente acrescentou mais funcionalidades nesse laboratório. Então, basicamente, o que eu tinha falado para vocês, tá certo? É que você vai ter um objeto que é o tabuleiro, certo? Você vai ter uma classe, esse objeto ele vai ter que ter o estado dele que controla o tabuleiro, certo? E cada peça é um objeto peça, tudo bem? Na verdade eu tinha falado para vocês chamarem para peça, mas eu mudei um pouquinho, porque vai ser difícil vocês acharem a peça, tá certo? Então, o que você vai pedir para o tabuleiro, para ele fazer o movimento. Eu coloquei isso, está no documento lá também. Vocês abriram o documento lá, no final tem isso também, tá? Então, ele vai pedir a posição inicial e a posição final. Ele vai dizer para o tabuleiro: eu quero mover a peça de tal lugar para tal lugar. Tá certo? O tabuleiro avisa a peça. Ele fala para a peça: peça, eu quero que você se mova. Tá certo? E aí, por que que o tabuleiro simplesmente não move? Porque aí a peça, ela vai observar, por exemplo, se ela simplesmente vai... Na verdade, ela só pode se mover capturando peça, né? Então, não vai ter esse estágio aqui. Só vai ter esse estágio. Eu vou tirar o estágio meio, porque não existe movimento sem capturar peça. Você só pode se movimentar se você capturar peça. Então, a peça vai verificar se ela pode fazer aquele movimento. Como é que ela vai verificar? Primeiro, ela deveria guardar em que lugar ela está. Ela deveria saber, certo? Então ela verifica: eu posso fazer esse movimento? A origem é onde eu estou? Sim. O destino está coerente?
Isso é a peça que verifica. Coerente é um movimento que eu posso fazer. Ah, eu pedi para ela se mover de um canto do tabuleiro para o outro. Ela não pode fazer isso. E a peça vai dizer para o tabuleiro se ela comeu alguma peça. Tá? Se ela comeu alguma peça lá. Tudo bem? Vai chegar para o tabuleiro e dizer assim, ó, eu peguei tal peça. Aí o tabuleiro tira aquela peça ali. Entenderam? É isso aí. Isso aqui, eu tô. Vocês podem dizer assim, ah, podia ser mais fácil se eu só fizesse um vetor, uma rede de caracteres. É, mas o que vocês vão ver é que a gente está preparando vocês para uma arquitetura que vai progressivamente ficando mais complicada, tá certo? E que vai resultar na base do que vocês vão usar para construir o trabalho de vocês. Então, para esse jogo, essa arquitetura está, digamos assim, talvez exagerada, tá certo? Não justifica criar cada pecinha virar um objeto, porque não justifica. A gente meio que forçou a amizade aqui. Mas isso é de propósito, porque isso vai ser a base para a gente ir progredindo para coisas mais complicadas. Tá certo? Beleza? Então toca a ficha aí.